Gianni, só para desfecho mesmo, não vai dar tempo de mais nada. Um minutinho para ti aí da Expo Inter. Pois é, estou aqui na área de máquinas agrícolas, né, que tem a perspectiva de encaminhamento de R$1 bilhão em negócios. No ano passado, a negociação das máquinas foi online na Expo Inter. E 85 empresas. E entre as grandes veio a John Deere. Estou aqui com o gerente de vendas da divisão de construção, Tomás Spana. Rapidinho, gerente. Como estão as vendas neste ano aqui na Expo Inter? Bom dia. Estão sendo acima do que a gente esperava, então está sendo bem interessante. É, nós estamos aqui na feira representados pela Verdes Vales, que é o nosso distribuidor para todo o estado do Rio Grande do Sul, com 16 lojas para suportar os nossos clientes. E convido os nossos clientes e futuros clientes a virem conhecer o stand. A gente trouxe para essa feira o nosso centro de soluções conectadas, está operando de dentro da feira esse ano. Então a gente está podendo mostrar como que a gente suporta os equipamentos no campo, como que a gente se conecta com os equipamentos, para gerar mais disponibilidade para os nossos clientes. É uma marca de peso que tem fábricas aqui no estado. E temos também o representante de uma marca local, o diretor da Elipal, Silos e Secadores de Palmares do Sul, o diretor Raul Azevedo, que tem uma boa notícia para todo o setor industrial. Ah, o fornecimento de insumos está começando a normalizar, diretor? Sim, sim. O fornecimento vem dando uma melhorada, sim, a gente teve dificuldade. Aço, principalmente? Principalmente o aço teve, nos últimos meses, aí, ele deu uma normalizada. Não está ainda no que a gente é acostumado a trabalhar, mas já está normalizando. Mais informações desses nossos entrevistados logo mais em GZH. Andressa, e amanhã estou aqui de novo, né? Perfeito, combinado. Gianni Guerra, para terminar com boas notícias, né, Rosane? O setor das máquinas agrícolas, o setor produtivo, a Expo Inter, de maneira geral, esse reencontro das pessoas é boa notícia para a gente terminar o Gaúcha Atualidade de hoje.